acabei de ver. Por isso que eu liguei. A sua conta não tá mais suspensa e todas essas publicações sumiram. Então, acho que a sua barra tá limpa. Quer dizer, eu sabia que não era você publicando toda... Ok, aí está o nosso CEO. Eu espero que ele curta a malhação que a gente vai dar pra ele. Sebo nas canelas pra ele. Pegaram tudo? Marcos, essa foi a coisa mais linda de morrer que eu vi hoje. Já tô espalhando o vídeo. A pura beleza de ver o babacão caindo na estrada. Quando você quer paz? Tava falando metaforicamente.